lenda de hoje, o Visconde de Mauá. O local na Serra da Mantiqueira, entre os estados do Rio de Janeiro e Minas Gerais, é famoso por conta das supostas entidades de outro mundo. Segundo relatos das pessoas, duendes, fadas e gnomos já foram vistos por lá. No entanto, a magia não está disponível para quem quiser ver. Apenas para crianças e alguns adultos conseguem flagrar, meu Deus do céu, as criaturas. Mesmo assim, o turismo sobrenatural faz parte dos atrativos da bela localidade. Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje, foi um vídeo bem curtinho, tá? Desculpa pelo erro de pronúncia, né, alguns erros. Desculpa pelo zoado que tá ocorrendo ultimamente no vídeo, tá? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijinho e até a próxima, tchau!